Olá, estamos de volta hoje para falar um pouquinho da história de Santa Bárbara, falando da chegada dos Romi em Santa Bárbara do Oeste. Policarpo Romi vem para o Brasil na corrente migratória italiana e vai para São José do Rio Pardo. Lá, trabalhando numa fazenda, depois acaba por ser mecânico, indo trabalhar na reconstrução de uma ponte que depois de inaugurada, 30 dias depois tinha uma enchente, ela acabou rodando, né? E Euclides da Cunha vai lá como engenheiro para reconstruir essa ponte. E Policarpo Romi passa a trabalhar com ele. E foi lá, em São José do Rio Pardo, que nasce Emílio Romi. Diferente do que nós comemoramos, 29 de junho, né? Emílio Romi nasceu 26 de junho, mas como 29 era feriado, o aniversário dele passou a ser comemorado em 29. E assim foi. Policarpo volta para a Itália, Emílio Romi, brasileirinho, então nascido em São José do Rio Pardo, vai para a Itália, estuda, acaba moço já sendo convocado, vai servir na Primeira Grande Guerra. Emílio Romi, trabalhando como mecânico, acaba em uma das suas corridas com a moto, acaba sofrendo um acidente sério, foi para o hospital de Farínola e lá acaba conhecendo uma bela enfermeira, Olímpia Gelli Kitty, viúva já do capitão Kitty, que tinha inclusive um filho, Carlos Kitty. Emílio Romi se apaixona por essa enfermeira. Quando, ainda antes de completar o seu tratamento, ele sai do hospital, já vai para completar o tratamento na casa de Olímpia. Ele acaba se casando, volta para o Brasil em 1924, tem aqui umas passagens por São Paulo, uma passagem por Americana, e vem para Santa Bárbara, e aqui cria uma pequena oficina, que depois abre a garagem Santa Bárbara, depois ele vai monta sua primeira fundição em 1934 e assim por diante vai crescendo. Começou em 41, lançou o torno, no final de 40 o trator Toro, e o torno foi sempre sucesso, foi crescendo. Em 1957, Emílio Romi vai criar uma instituição. A empresa estava indo bem, cria a Fundação Romi. Então, a Fundação Romi só leva o nome de Romi porque foi Américo Emílio Romi que deu a condição para que ela fosse criada. Mas que todos saibam que a Fundação Romi não está atrelada à empresa Romi. É uma instituição filantrópica em que é fiscalizada pelo promotor público. Tanto que todos os relatórios de atividades e de gastos, quem aprova é o promotor público. Então nós temos o nome Fundação Romi, graças ao seu instituidor, ao casal instituidor, Américo e Olímpia. Mas é uma instituição que tem que prestar conta para o poder público. Fundação Romi começa ali com um triplo objetivo, que seria saúde, educação e lazer para os funcionários e dependentes de indústrias Romi. Com o tempo, foi criado uma parceria com o Senai, nós tivemos por muitos anos o curso junto ao Senai, né? Nós tivemos a criação do Clube de Campo. Hoje, depois da parte médica ter passado para a empresa, hoje nós temos a Fundação Romi como uma escola muito moderna na cidade. Então hoje, nós só contamos um pouco da trajetória do Romi aqui para chegar na Fundação Romi e falarmos da belíssima escola que a Fundação Romi hoje tem. E por que hoje a Fundação Romi mantém essa escola e é cobrado? Porque a Fundação Romi não tem recursos que venham de nenhuma empresa. Praticamente, ela depende hoje de gerar recursos para sua sobrevivência. Então, por isso é que hoje nós temos uma escola que dá gratuidade
a 20% de pessoas carentes que estudam lá em alto nível para os filhos dos funcionários, né, todos os professores que são bastantes, e os alunos que se candidatam e pagam o curso. Então hoje nós comentamos um pouquinho da história, da trajetória do Rony, como ele chega, como ele casa, como ele vai para a Itália estudar, né? Como ele casa lá, como ele volta para o Brasil, como cria as indústrias Rony, como a indústria Rony acaba criando uma instituição, Fundação Rony, e assim como a Fundação Rony hoje tem o seu curso que é cobrado e que muita gente pode não entender. Então entendam, Fundação Rony é uma instituição pública fiscalizada pelo promotor público e que tem que gerar recursos para sobreviver ao longo de muitas décadas à frente, ajudando a Santa Bárbara do Oeste. Até o próximo programa.